Tá, você vai ver de novo aí o lance, ó. Aí a tentativa de fazer o corte, ele não consegue. Aí, ó, a mão direita do Arauz vai no rosto do Reinaldo. E este lance o árbitro interpretou como um lance para cartão amarelo. O Arauz já tinha o amarelo aos 21 minutos do primeiro tempo. Leva o segundo aos 48, está expulso.